Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. A nossa saudação fraterna aos presentes aqui na cripta da Catedral Diocesana de Tubarão e aos que nos acompanham através da Super Rádio Tubá e a TV Tubá, canal 20 da TV a cabo. Parabéns da saúde. Conduz esse momento de oração e de fé o padre Rafael Uliano. Iniciemos cantando Jesus Cristo é o Senhor, número 15. Jesus Cristo é o Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Boa tarde. Boa tarde. Sejam bem-vindos, bem-vindas, irmãos e irmãs, para esta bênção da saúde aqui em nossa Catedral Diocesana. A nossa saudação àqueles também que nos acompanham agora pelo rádio e pela TV Tubá, você que também reza conosco nesta tarde. Aqui nos colocamos como filhos e filhas de Deus que buscam a vivência da saúde e assim contando com a graça da bênção de Deus para que a saúde de fato se difunda sobre a terra, como nos lembra e recorda a palavra de Deus. Nós estamos vivendo o mês de agosto, que é o mês das vocações, o mês do chamado. E o primeiro chamado que Deus nos fez foi de fato o chamado à vida. Por isso, rezarmos pedindo a Deus a saúde, o cuidado com a nossa vida, que é tão necessário para o nosso bem viver. E desta forma, rezarmos também pelas nossas famílias, lembrando a Sagrada Família de Nazaré, recordando a Semana da Família, rezarmos assim, pedindo que o Senhor nos conceda a graça de termos santas famílias e que as nossas famílias possam gozar da saúde necessária para o seu bem viver. E tudo aquilo que nos motiva a rezar brota da palavra e do ensinamento de Deus. Por isso, peçamos que o Senhor abra o nosso entendimento para acolhermos com carinho a mensagem de Sua Palavra. Aclamemos a Palavra de Deus, portanto, cantando. Aleluia, aleluia. Fechei os corações como em Meriba. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus voltou a falar em parábolas,
aos sumos sacerdotes e aos anciãos do povo, dizendo: o reino dos céus é como a história do rei que preparou a festa de casamento do seu filho. Ele mandou os seus empregados chamar os convidados para a festa, mas estes não quiseram vir. O rei mandou os empregados dizendo: dizei aos convidados, já preparei o banquete. Os bois e os animais cevados já foram abatidos e tudo está pronto. Vinde para a festa. Mas os convidados não deram a menor atenção. Um foi para o campo, outro para os seus negócios. Outros agarraram os empregados, bateram neles e os mataram. O rei ficou indignado e mandou suas tropas para matar aqueles assassinos e incendiar a cidade deles. Em seguida, o rei disse aos empregados: a festa de casamento está pronta, mas os convidados não foram dignos dela. Portanto, ide até as encruzilhadas dos caminhos e convidai para a festa todos os que encontrardes. Então, os empregados saíram pelos caminhos e reuniram todos os que encontraram, maus e bons, e a sala da festa ficou cheia de convidados. Quando o rei entrou para ver os convidados, observou ali um homem que não estava usando traje de festa e perguntou-lhe: amigo, como entraste aqui sem o traje de festa? Mas o homem nada respondeu. Então o rei disse aos que serviam: amarrai os pés e as mãos desse homem e jogai-o fora, na escuridão. Ali haverá choro e ranger de dentes, porque muitos são chamados e poucos são escolhidos. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Queiram sentar-se um instante, queridos irmãos e irmãs. Nós acabamos de ouvir esse trecho do Evangelho que nos recorda uma festa de casamento. O dono da festa aqui representa Deus. O noivo nos lembra Jesus Cristo, a noiva nos lembra a comunidade de fé, e nós podemos nos considerar aqueles que foram convidados para esta festa. O convite aqui deve ser entendido como sendo aquele convite que Deus faz sempre para todos nós. E muitas vezes acontece isso também conosco. Muitas pessoas recebem o convite de Jesus, tiveram a oportunidade de aprendê-lo, escutá-lo durante a catequese, mas com o passar do tempo, o que é que fazem? Vão dando desculpas. Para essa festa, muitos foram convidados. Um não podia ir porque já tinha uma tarefa, o outro tinha uma outra coisa para fazer, o outro na última hora também arranjou algo que o impediu de estar lá. Vejamos como esta cena do Evangelho se assemelha também com muitas vezes a nossa vida, a vida de nós que aqui estamos, a vida de você que nos ouve pelo rádio e também nos acompanha pela TV. Como este Evangelho faz parte de fato de nossa história. Nós muitas vezes também arrumamos desculpa para tudo, inclusive para não ir até uma missa pelo menos por semana aos domingos no dia do Senhor. São quantos que às vezes passam tempos e tempos, e como nós costumamos dizer, quando a água começa a subir do joelho para cima, é que a gente começa a apegar-se a Deus, é que a gente vai buscar a Deus. Portanto, o Evangelho de hoje nos quer ensinar de que nós não podemos desperdiçar os convites que Deus nos faz. Que bom que Deus convidou você para estar aqui hoje na catedral e você veio. Que bom que Deus hoje motivou você que nos ouve pelo rádio a escutar esta meditação da Palavra de Deus. Que bom que você que nos acompanha também pela TV Tubá pode meditar esta mensagem de Deus hoje para a vida. Afinal de contas, é sempre importante nós fazermos a nossa parte, porque Deus nunca deixará a parte dele de lado. E dessa forma,
não podemos desperdiçar nenhum convite que o Senhor faz para nós. Cada um e cada uma hoje, ao encerrar a bênção da saúde, voltar para casa, deve também perguntar-se: será que Deus não está me convidando para mais coisas ainda? E eu não estou dando a atenção necessária para esse convite de Deus? Pois bem, que a palavra que nós ouvimos nos ajude e que assim, ajudados por Deus, sejamos de fato muito receptivos à bênção que Ele quer nos dar. Deus está sempre de mãos estendidas para nos abençoar, para nos tocar, mas somos nós que muitas vezes fugimos de Deus. Somos nós que algumas vezes não queremos saber de estar perto de Deus. Por isso, cabe a nós capricharmos na escuta do convite que Deus nos faz, para que Ele não tenha que convidar outros, para que Ele não tenha que colocar outros na festa da vida em nosso lugar. Ele teve que fazer isso na passagem do Evangelho, mas que em nossa vida hoje, Deus não precise fazer isso, porque quando Ele chama, e nós estamos no mês de agosto, que é o mês das vocações, nós devemos responder o nosso sim para valer, o nosso empenho e o nosso comprometimento com Deus e com a comunidade de fé. Que a Sagrada Família de Nazaré, que aqui nos recorda também todas as nossas famílias, nos ajude a sempre estarmos atentos ao convite que Deus nos faz através de seu Filho Jesus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. E após termos meditado a palavra de Deus, nós somos convidados então a participar desse momento especial da bênção. A bênção é sempre sinal de que Deus não nos abandona, é sempre sinal de que Deus marca aquilo que para nós é sagrado e que assim possamos, onde estivermos, recordar de que Deus está sempre conosco. E nós vamos então pedir a bênção de Deus sobre os objetos que você trouxe hoje. Você que trouxe chave da casa, quem trouxe também fotografias e roupas de pessoas. Tem muita gente que traz também o alimento que vai ser utilizado para que receba a bênção de Deus. A bênção de modo especial do sal. Muita gente traz o sal para abençoar. Você sabe por que o sal é abençoado? Tem gente que pensa que o sal é algo mágico, né? Não, é porque o sal, nós utilizamos ele quase em todos os alimentos. Então, tendo o sal abençoado, será a nossa comida que será abençoada por Deus. Segure em suas mãos, então, esses objetos que você trouxe, então, para que a bênção de Deus seja derramada e seja um sinal sagrado para a nossa vivência de fé. A nossa proteção está em nome do Senhor. Que veio do céu e da terra. Ouvi, Senhor, esta nossa oração. E chegue a nós o nosso clamor. Ó Deus, Criador de todas as coisas, fonte de graças e prêmio dos santos, atendei as nossas orações e derramai sobre estes objetos a vossa santa bênção. Fazei que todos que utilizarem-se deles em vosso santo nome recebam o vosso auxílio e a vossa proteção. Que todos os males sejam afastados da vida de vossos filhos e filhas, dos seus lares e de seu trabalho, e que recebam o maior bem que sois vós, a vossa graça e o vosso amor. Isso vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Quando nós gostamos de uma pessoa, o que que a gente faz para recordar dela? Geralmente, nós temos lá uma fotografia. Nós tivemos a vivência e a celebração recentemente do Dia dos Pais. Geralmente os filhos têm uma foto dos pais consigo, assim como os pais têm também a foto dos filhos. A foto não é o filho e não é o pai em si, mas a foto faz lembrar, a foto faz recordar aquela pessoa. Por isso que nós, na Igreja Católica, abençoamos também as imagens. A imagem não é Deus, a imagem não é o santo em si,
mas faz recordar o santo que, por sua vez, nos remete até Deus. É por isso que não é pecado a gente ter a imagem do santo em casa, porque a imagem é como a fotografia que nos faz recordar. E olhando, por exemplo, aqui para a imagem da Sagrada Família, quem que nós recordamos? Maria, José e o menino Jesus. Recordando a Sagrada Família, nós somos convidados a viver aquilo que eles viveram também lá dentro de nossa casa. É por isso que nós dizemos que a imagem é para nós este sinal da presença de Deus no meio de nós. Quem trouxe imagens, crucifixos, terços, pode agora também segurar em suas mãos e nós vamos invocar a bênção de Deus sobre eles. Bendito sois, Senhor, fonte e origem de toda bênção, pois vos alegrais com o vigor da piedade dos fiéis, permanecei ao lado deles e concedei que eles usem estes sinais de fé e piedade para transformar-se à imagem do vosso Filho, que vive e reina para sempre. Amém. E vamos agora pedir que o Senhor abençoe a nossa casa. Quando a gente liga o rádio, liga a televisão, abre o jornal para ler, encontra-se com alguma pessoa, muitas vezes nós ouvimos notícias de violências, e até violências que acontecem dentro de casa. A Semana da Família nos quer recordar que nós devemos viver bem também em nossa casa. Por isso, o Padre convida você agora a estender a sua mão em direção ao seu lar, à sua residência. E lembre-se, já que estamos na Semana da Família, daquela pessoa que mora lá na sua casa. E nós vamos invocar a bênção de Deus sobre a casa e sobre todos aqueles que lá residem. Abençoai, Senhor, as casas onde moram estas famílias, que nelas sempre reine a justiça, o amor e a paz. Afastai das casas destas famílias todo tipo de discórdia, egoísmo, doenças e todo tipo de mal. Fazei dos lares destes teus filhos uma experiência do céu antecipado, pela acolhida e alegria, pelo amor e pelo perdão, pelo diálogo e pelo apoio mútuo. Dignai-vos, Senhor, abençoar e santificar as nossas casas, também as casas e os locais de trabalhos onde a rádio e a TV Tubá estão sintonizadas neste momento. Isso te pedimos, por Jesus Cristo nosso Senhor, na unidade do Espírito Santo. Amém. E vamos pedir que Deus, que é aquele que conduz a nossa história, por intermédio da Mãe de Jesus, nos dê a graça de sua proteção, invocando a presença de Maria também em nosso meio, em nossa vida e em nossa caminhada. Estendamos a nossa mão direita em direção à imagem de Nossa Senhora e cantemos: dai-nos a bênção, Mãe de bondade, Nossa Senhora da Piedade. Dai-nos a bênção, Mãe de bondade, Nossa Senhora da Piedade. Dai-nos a bênção, Mãe de bondade, Nossa Senhora da Piedade. E vamos pedir que, pela intercessão de Nossa Senhora, também a água que você trouxe neste dia para ser abençoada receba a graça da força divina. E onde você utilizar-se desta água, que ela seja sinal da presença e do amor de Deus. A água benta, ela pode ser utilizada dos mais diversos modos. Tem pessoas que dizem: olha, padre, eu tenho fé, eu tomo inclusive os meus remédios com água benta. Outras pessoas utilizam-se um pouquinho da água benta para preparar os alimentos, para abençoar, aspergindo as paredes da casa
com um raminho e também aspergindo a água benta, sendo este sinal que lava, que purifica, que renova. Quando nós estamos com algum utensílio doméstico sujo, o que, que nós fazemos? Metemos logo embaixo da torneira, lavamos, esfregamos, e água benta tem esse significado, lavar e purificar também o nosso coração, lavar e purificar os espaços de nossa casa, que devem ser espaços sagrados, e também a água que sacia toda sede, que ela sacia em nós também a sede de Deus, que é tão necessária em nosso viver. Senhor Deus Todo-Poderoso, fonte e origem de toda a vida, abençoai esta água que vamos usar, confiantes para implorar o perdão dos nossos pecados e alcançar a graça de tua bênção. Concedei, ó Deus, que por vossa misericórdia jorrem sempre para nós as águas da salvação, para que possamos nos aproximar de vós com o coração puro e evitar todo o perigo do corpo e da alma. Abençoai, Senhor, a água que aqui em nossa catedral é segurada por esses teus filhos e aquela que foi colocada também próxima do rádio e do aparelho de televisão. Com a tua bênção de Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A maior bênção que nós podemos receber é aquela que os pais dizem: olha, eu quero ver os meus filhos crescerem bem. Por isso vamos invocar essa bênção sobre as crianças, essas também que estão aqui e aquelas que nos acompanham pelos meios de comunicação. Você que está com uma criança próxima de você, se possível coloque a mão na cabeça dessa criança. Assim como Jesus tocava os filhos e filhas, que nós, ao tocarmos também os filhos que foram colaboração dos pais para que viessem ao mundo, que Deus também os abençoe. Senhor Jesus Cristo, que abraçastes as crianças, dizendo: deixai-as vir a mim, porque delas é o reino dos céus. Te pedimos que, pela intercessão dos santos e anjos, possas abençoar e santificar esses teus filhos, que eles cresçam como Jesus, em idade, sabedoria e graça. Abençoai, Senhor, todas essas crianças, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Santo anjo do Senhor, Deus guardador, se a ti me confiou, a piedade divina sempre me rege, guarde e governe. Jesus, amigo das crianças, e tendo a certeza de que o Senhor é nosso pastor, nós iremos agora cantar: o Senhor é meu pastor, dizendo que diante dele e estando com ele, nada nos faltará. Está no número 364. O Senhor é meu pastor e nada, nada me faltará. O Senhor é meu pastor e nada, nada. Nessa vida não peço mais, já me deu o suficiente, já me deu o suficiente, já me deu amor e paz, já me deu o suficiente, já me deu o suficiente, já me deu amor e paz. O Senhor é meu pastor e nada, nada me faltará. O Senhor é meu pastor e nada, nada me faltará. E nós vamos pedir ao Senhor que, como Ele nos garante que nada nos falta, que também não nos falte a bênção da saúde. E esta bênção muito especial aos enfermos, às pessoas doentes, a tantos que estão hospitalizados, também o nosso Padre Raimundo ainda recuperando-se da cirurgia,
Vamos pedir que esta bênção chegue ao coração e ao leito de dor de tantos doentes, tantos que em suas casas são visitados pelos ministros da comunhão, recebem a comunhão, e nós queremos que essa bênção chegue até eles também. Você que puder, coloque-se de joelhos como sinal de abrir o coração ao ato sagrado que agora nós vamos participar. A bênção, o toque de Deus, não são quaisquer palavras que serão pronunciadas, são palavras invocando a bênção de Deus sobre nós. Por isso, abra o seu coração e acolha Deus que toca a sua vida e lhe quer dar a graça da saúde. Senhor nosso Deus, vós que conservais a vida de todo o universo, livrai-nos de todos os males do corpo e do espírito, e concedei-nos o dom da saúde plena e uma vida repleta de alegria e disposição para fazer o bem. E hoje te pedimos, especialmente pelos teus filhos e filhas que se encontram doentes, e aqueles que aqui estão conosco, aqueles que nos acompanham desde os seus lares e hospitais. Por todos nós te pedimos, visitai-os em seu leito de dor. Sede seu consolo em toda aflição. Dai-lhes o conforto de vossa santa bênção. E reacendei em seu íntimo a esperança de viver. Isso vos pedimos, por Jesus Cristo que curou muitos doentes e cheio de compaixão disse: vinde a mim, vós todos que estáis cansados e abatidos, que eu vos darei o alívio. Que Ele vos abençoe, trazendo a bênção necessária da saúde. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. E nós agora seremos aspergidos com água benta, e o padre gostaria de convidar também que no final da celebração todos levassem para sua casa este folhetinho que está à disposição aí nos bancos, também está à disposição lá ao lado dos livros de canto. É o folheto para rezarmos em família, a oração da família, portanto. E hoje nós teremos pela Rádio Tubá, às 8 horas da noite, a transmissão de uma família que estará rezando e o convite para que todas também acompanhem. Então leve o seu folhetinho e à noite você pode acompanhar pelo rádio, então, esta bênção especial da família, a bênção da casa, e você já vai levar para casa a água benta para depois aspergir também durante o momento da oração. E enquanto agora nós somos aspergidos com esta água benta, sinal do toque sensível de Deus em nossa vida, nós iremos cantar. É no campo da vida, está no número de 287. É no campo da vida que se esconde um tesouro, vale mais que um ouro, mas que a prata que brilha é presente de Deus, é o céu já aqui, o amor mora ali e se chama família. Como é bom ter a minha família, como é bom, vale a pena vender tudo mais para poder comprar este campo que esconde um tesouro que é puro dom. A Super Rádio Tubá é meu ouro, a TV meu Tubá, céu, canal 20 da TV a cabo, acabou de transmitir desde a cripta da Catedral Diocesana de Tubarão a bênção da saúde. A todos muito boa tarde, até a próxima semana, nesse mesmo horário, se Deus assim o permitir. Jesus, Maria e José, Sagrada Família de Nazaré, abençoai todas as nossas famílias na Diocese de Tubarão. Amém. Amargor virá.